never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oi gente, hoje eu vim me encontrar, né, com a Adriane da Rissai. E a gente veio se conhecer, a gente somos de Fortaleza, né? Veio se conhecer aqui no terminal de Siqueira, bem popular aqui onde a gente mora, né? E a gente tá aqui, gente, ó, morrendo de vergonha. Só pode dizer que a gente é doida, a gente já bateu altas fotos, né? Então é isso aí, gente. Gente, foi um prazer, certo? Conhecer nossa amiga aqui, Michele. E com certeza em breve a gente vai fazer novos encontros. É isso aí. Tchau, tchau. Tchau.